Fala pessoal, tudo bem com vocês? Ó, eu vou lutar aqui contra o Jubei Yamada, né? Eu só tô testando um pouco o som aqui, gente, porque da última vez saiu muito baixo. Tigre, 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 tigre. Vamos lá. Não sei por que eu falei isso, gente. Eu lembrei de um filme aí. Agora pronto. Mas rapaz, então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Se inscreva no meu canal, me segue, deixe nos comentários e a gente se vê na próxima.